Fala aí, galera, tá tudo? Estou voltando aqui com Hearthstone e vamos Você continuar aqui apareceu. fazendo Já voltou, padrão meus nessa temporada amigos. 37 de Ranked. E vamos fazer aqui a segunda parte do nosso Midrange Hunter. Se você não assistiu a parte 1, assista a primeira, deve estar linkada aqui no vídeo via cartão. Ou se eu esqueci, dá um pulo no canal, confere os últimos vídeos ou digita lá na busca do canal. Midrange Hunter S37. Eu modifiquei razoável a lista. Modifiquei quatro cartas. Tirei os dois jungles e os dois daquele lobinho custo 4, 3-3. Que último suspiro lá com volta das aranhas. Por quê? Porque eu queria colocar meu toque. Queria botar uma remoção que eu não consigo, né? Botei a marca caçador. Aí acabei. Bom, já que eu tirei quatro, boto duas remoções. Botei um disparo mortal e uma marca do caçador. E coloquei a roca que faltava, que só tava uma, e o morceguinho que faltava, só tinha um. Para ficar mais consistente no early e ter outra opção depois. Eu vou ficar com esse arco porque eu tô com a coin. Então pode ser interessante para tirar alguma coisa, uma remoção, tal. Eu gosto de ter. Ah, muito bom. Dentes grandes Senão ia tenho. ser tenso. Morceguinho aqui não é legal contra Arara. Queria bater, né? E o Pinha fez. Grab. Vou pegar o do top deck, né? Que é da louca. Mais um. Jante escudo divino. Mais um. Poxa vida! Mais um. Vamos ver se ele vai trocar o caranguejo na. Tá. Escudo divino. Trocou de grátis. 0800. Eu caço sozinho. Poxa vida! Tomamos dano, mas estamos com 3-2, estamos com arco. E agora ele que vai ter que reagir. Em vez de arco também. Certo. A gente não tava com Round Master mesmo, mas ele não sabia disso, né? Ah, a gente não tava porque a gente ia comprar ele. Certo, coisas que acontecem. Vamos lá. Mais 3 de vida ou escudo divino? Mais 3 de vida. 3 de vida é ficar grosso. 2/4, né? 2/4 fica respeito. Huffer. Então ele vai matar. Tá. Ok. Vai acabar fazendo a roca 4/7 mesmo, fera. Não, vou não. Vamos fazer isso aqui, né? Deixar o mais bonitinho ali no meio. Outros cães. Por enquanto, ok. Tá, isso não é ok. Mas o que será que é? Bem jogado. Eu vou fazer aqui de qualquer jeito antes pra pegar o provocar. Tá. Tava pensando em outras coisas que podiam ser, mas não imaginei esse segredo. Certo. 9. Parei no 9, mas aí eu olhei o que eu comprei, né? Não precisa nem contar direito isso aqui. Agora sim, nem jogar.
Eu achei que o deck, a minha lista, eu não sei, né? Cada um tem uma tendência. Minha lista ficou mais consistente pra mim. A primeira parte que eu tô jogando com ela, né? É pouco pra saber, né? Como é que sei lá. Tem mais um drop de início. Essa roca já viu que, né, funciona bem. O Juggler. O Juggler você não quer fazer ele no turno 2, né? É, tipo, não é o caça. Ah, Juggler, você faz as outras coisas. Então ele não tava ajudando muito no início. Entendeu? Então, por isso essa... E o lobo lá, eu prefiro mais o bando de rato do que ele, porque paga uma mana a mais pra ganhar mais um. Bando de rato faz na curva, o bando de rato depois o mestre. Então, será que é Pirate Warrior? O Pirate Warrior não tá ruim, mas ao mesmo tempo é um... Não é, vamos tentar pegar algo mais early. Por mais que você queira provocar e ter que ter algo fixo ali. Nossa, fui punido aqui com essa. Vamos lá, né? Se o Pirate War tiver a arma, já vai cabecear aqui. Quest War, ok. Arma. Vamos ver o que a gente pega aqui. De ataque, cara. Eu quero bater. Vou tomar um carniçal? Provável. Mas era muito dano. A gente tem que matar ele logo. Batida, assim, compra carta, ok. Chefe. Já vou deixar aqui equipado, mas eu acho que eu não vou, não. A gente não é Face Hunter. Isso aqui vai ajudar a tirar um taunt. Estou soltando. Novamente é um rodamuim, qualquer coisa do tipo, a gente toma um dano. Que outra opção fazer isso aqui é duas cartas pra tirar um negócio ali. Agora a gente faz. Solta os cães. Ou eu cabeceio? Só dou a marca e cabeceio. Marca, cabeceio. Não, vou fazer o solto os cães. Ficou quebrado, sobrando uma mana, né, mas... A gente nem pôde usufruir daí, né? Eu já bati agora com ar, porque eu já tô, né, acertando letal na volta. Dificilmente ele não vai ter outro provocar, né? Mas a gente pode também comprar o disparo mortal. Bota provocar, disparo mortal, pô. Capota. Não. Bem jogado, bem espancada, amigo. Bem atravessada, amigo. Ficou muito. Não quero me gabar, não, mas acho que é. Eu acho que eu vou ter que avisar no título, né? Que avisar que é. A lista nova já muda muita coisa. Pelo menos para minhas características, eu gostei mais dessa do que da outra lista, da lista lá do Nick Shipper. Então essa ali, então essa ficou a lista do Ekri, que eu peguei a dele e modifiquei bastante carta, né? Né? De 1 para 2, tirou o Juggler, tirou os lobinhos, custo 4, de 1 para 2, aí já só aí, né? Entrou isso. Muita modificação, já não pode ser considerada nem a mesma lista. Bom, galera, então tá aí a lista pra vocês, a lista by Érico. Então, com uma remoçãozinha e tal. Se você quiser, se, ah, é que eu prefiro dois marcas caçador, pode ser. Prefiro dois disparo mortal, eu acho que não vale muito a pena, não. Pelo menos uma marca caçador, acho que vale a pena, que é mais rápido pra usar e tal. Se bem, ah, é, ali você teve que usar o... Se fosse o disparo mortal, era melhor ali, né? Porque você gastava só uma carta e ainda sobrava mana. É, naquele caso específico, sim. Mas já muitas vezes a marca te ajuda, né? Se já tem algum lacaiozinho pra tacar ali o negócio. Por isso que eu botei uma de cada.
né? Botei um de cada, tem situações, situações. Tá certo que o The Dream, se comprar a carta certa para aquela situação, né? Mas eu acho que assim já fica legal. Não ficou nem muito pesado de ficar leve, nem ficou muito desvantagem de cartas aqui. Como a gente tem só outros cães, mas caçador funcionando legal. Bom, galera, então esse vídeo vai ficar por aqui. Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrito aqui no canal, clica aqui embaixo, inscreva-se no canal para acompanhar os próximos vídeos de Hearthstone e dos outros jogos do canal. Não esqueça de deixar seu gostei no vídeo, deixar seu comentário, seu favorito aqui embaixo na descrição. Tem minhas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Tem também várias playlists aqui de Hearthstone, playlist de Rumo Além, playlist de abertura de pacotes, centenas de pacotes sendo abertos, playlist das aventuras completas, né? Que é se despedir das aventuras, dá uma olhada lá. Como eram as aventuras, quer dizer, ainda tem Karazhan, você pode fazer, então dá uma olhada lá no guia. E aqui e tem também meu guia de Hearthstone para você aprender os conceitos básicos. Ou então, se você já sabe, passar para um amigo teu que não joga e ele vir começar a jogar com você. Acabando aqui o vídeo, dá uma clicadinha na logo no canal, dá um pulo no canal para conferir os últimos vídeos. E rolando para baixo, a página lá no canal tem as playlists Hearthstone e mais abaixo dos outros jogos do canal. Então é isso, galera. Falou e até os próximos vídeos aqui no Deon Games. E fui! Hora de fazer um bônus aqui. Vamos lá, fazer um bônus. No caso, tem que fazer pro segundo vídeo, porque eu já tô com o deck alterado. Não tinha nem como escolher. E o segundo vídeo ficou melhor, menor. Parte 2. Mish. Meio é sempre aquele negócio, né? Se sua mão vier lenta, você tá enrolado. Por essa mão estou enrolado. Troca tudo. Por favor. Precisamos. Bem melhor essa mão aqui. Vamos ver o que que ele vai fazer. Request. Tá. Quests. Pega um glifo. Huffer. Vamos ver o que ele vai fazer. Aqui eu já tô inclinado a mandar aqui no Huffer, né? Se ele sobreviver. Que aqui eu não tava muito inclinado aqui e tal. Direto de casacos. Fúria dos ventos no Huffer. O que que você acha, Érico? Vai ser fora da curva, né? Porque se eu fizer isso aqui, no próximo eu posso fazer isso. É, não vou cair em tentação. Tchau, amiguinho. Vamos fazer na curva. Passo no turno fazer duas tretas. Último suspiro. Tal. Vamos ver se o Huffer vai capotar agora. Ah, você quer lançar um feitiço? Eu é que... Grandes tenho. Tô cheio dos últimos suspiros. Achei melhor botar os últimos suspiros do que botar. Ok. Quanto que já tá aqui? Dois ainda. Quanto? Dois. Então vamos bater tudo isso aí. Aquela pressãozinha básica. Tem a. Que mais um último suspiro pra. Né? Rolar uma nevasca, alguma coisa assim, voltar. E aí começa o Jubaltas. Que descoberta incrível! Vou pegar o Ice Block.
Colocou esse bloquinho. Aqui. Não é o ice block, é barreira de gelo. Eu caço sozinho. Ainda é melhor aqui que dificulta mais ele a limpar a board. Porque tendo dois, três pra matar, né? O que tal? Pinga aqui, tal, flame strike, tal. Três. Congelou o Jubalta. Então o Jubalta não bateu. O jogo só termina quando o Jubalta bate, não é isso? É regra. Porquinho. Toma planta aí pra você. Segundo o Jubalta. E vamos lá. Eu não sei se a dele é aviação com gigantes. Ou a Exódio. Congelou ali. O problema é botar um do lado do outro é isso, né? O cone frio. Facilita para umas coisas e dificulta para outras. Com licença, você está pegando fogo. Você está pegando fogo. Estou soltando os cachorros. Continuo limpando. Porque aqui é o turno do Flame Strike, né? Flame Strike, agora sobram 4 hienas. É, muito dano. É muito dano, mas ainda não é letal, né? Porque ele não tem criatura nenhuma. E o Salt Scan não faz nada aqui. Porquinho deixa com um de vida. Poder heróico já mata. Então. Vou procurar um Ice Block, provavelmente. Completou. E morreu. Morreu. Bem jogado. Mas na sequência a gente tá. Gravei na sequência. Só pausei aqui, tome a água e já vim gravar o bônus aqui. Do vídeo. Então, beleza, galera. Falou. Fui.